Essa é a parte 2 da família. Ela tá ligando aqui. Essa é a parte 3, né? 2. 3. Uma, né? É a parte 1. Que a gente usa no Tio. de 2. Olha lá, gente. Vai fritar o ovo. Ela vai cozinhar o ovo. Se dá certo. Se dá certo, eu E vai, ué. Vai. espero que sim. Vamos brincar com tudo isso? A gente dá uma pausa no vídeo aí. Quando tá pronto, quando Aí- estiver pronto, vai continuar. Quando tiver pronto, gente, a gente volta. Fui. Vamos brincar. Ó,